último episódio. Vocês ainda podem falar com o clube, negociar, fica ao critério de vocês, se vocês querem seguir o sonho de vocês ou ficar no Brasil. Eu não posso me interferir mais, desculpa. Você quis dizer que a gente tem a escolha ainda? Sim. A gente pode ir pra Europa? É só entrar em contato com o clube e falar que vocês querem de novo. Eu não posso me meter mais nisso. É decisão de vocês, Letícia. Você, desculpa, eu sei que você quer muito que a gente fique, mas nós vamos. A gente lutou uma vida inteira pra isso. É a nossa única oportunidade, tá? Eu já imaginava. Você, pelo menos, tem volta ainda. Bem-vindos, los muchachos. Como foi a viagem de vocês? Arthur, Letícia, jornalistas querem saber como é que foi a viagem, chegaram bem, estão gostando aí? Irmão, Arthur, ei, olha pra mim, calma, olha pra mim, deu certo, levanta daí, a gente vai pra Europa, levanta daí, irmão. A gente vai pra Europa? Sim. Jura? Juro. Por quê? Não precisa mais chorar. Você falou com o Rossini? Falei, e a escolha era nossa. Deu um problema, depois ele te explica. A gente vai pra Europa. Tá tudo certo, tá? Vou fazer minha mala agora. Arthur? Oi! Que enrolação, irmão! Eu não sei o que eu pego aqui. Vamos, eu já tô pronta! Ah, eu sei lá, tô meio confuso aqui. Não. Mas viu, eu não consigo parar de pensar. O que será que você conversou com o Rossini? Não interessa. A gente tá indo. O Rossini deu a escolha pra mim. E agora ele deixou ele de lado. Tá indo por nós, vamos. Mas ele não vai? Não. A gente vai sozinho? Sim. Só nós dois? Só, tem algum problema? Sempre foi nosso sonho, coloquei isso na sua cabeça. Tá, vamos, animação. Eu vou de óculos ou você? Com óculos. Com óculos? É isso. E eu vou com isso aqui, ó. Ansioso. Sempre que tirar uma foto no aeroporto. Uhul! Vamos logo. Vamos. Eu tenho medo de perder, tem que chegar antes. Vamos, eu vou pegar mais alguma. E é nóis. Tá tudo bem, né? E só eu e você? Não, tá tudo bem. Só queria saber, eu fiquei meio em dúvida. Não? E achei estranho, ele veio, apareceu aqui em casa e falou que a gente não ele ia tava mais. Meio estranho, né? Mas eu resolvi, ele deu a escolha pra mim. E eu nunca ia escolher outra coisa, nem ser nosso sonho. Entendi. Tá. E a minha malinha amarela, você achou? Achei. Vamos? Né? Vamos que vamos. Então vambora. Vamos. Partiu Europa! Aí vou eu! Uhul! Uhul! Nunca tive tão feliz na minha vida! Tô menor. Ó, vou dirigindo. Ótimo. Mas faz parte. Ai, que sonho sendo realizado. Gente, é aeroporto. Nunca sonhei em entrar aqui. Mano. Que isso, irmão? Ai, tô ansioso, tô nervoso. Nervoso? Ai, meu Deus. Eu nunca imaginei. Você tá com medo de voar? Nossa, eu tô morrendo de medo. Gente, nem de onde? Vou ver um balançando. O que será que é lá dentro? Deve ser frio. Ah, não sei, do ar-condicionado falaram, ali na internet. Ah. Mas... E o Rossini? Ah, eu já te expliquei, irmão. O Rossini não vai. Ah. É só eu e você mesmo. Entendi. Mas tá tudo bem, já te falei. A gente vai dar conta. Ah, eu acho que sim. Mas ele vai fazer falta. Muito. Não, mas tudo bem. A gente tem que ser muito grata por ele, independente de tudo. Ah, eu sei que a gente tá vivendo o nosso sonho, mas... Eu já tô com saudade do Rossini, do professor Juninho. Da rotina que a gente tinha, sabe? Dos meninos lá do clube.
Eles fizeram muito por você, né? É, me ajudaram bastante também. Mas vai valer a pena. É. Fica animado. É difícil, mas... Vamos? Vamos que vamos. Você sempre... Vamos no pagode. Trintão! Voo para a Europa. O voo vai levantar voo agora. Direto para a Europa. Não se atrasem, por favor. Peguem suas malas e vão até o voo. Vamos? Acho que é o nosso, vamos. Crianças! Nossa, onde vocês estão indo sem eu? Deu tempo de vocês chegarem. Que chegar, isso, pai. Claro que deu. Nossa, eu não ia deixar vocês ir, não me despedir. Tá tudo certo? Tá, a gente já tá um pouco ansioso. Ah, que bom. Muito ansioso. Tem que mandar um beijo pra mamãe, a gente não conseguiu falar com ela. Ah, não. Depois vocês falam certinho. Pai, pai, da vida, né, pai? Ai, eu tô muito feliz que vocês estão indo viajar. Dá pra perceber. Muito feliz, muito feliz. Vamos. A gente vai sentir saudade, tá? Ah, eu também vou. Você não vai. Ah, mas eu vou ficar esperando. Fica pra uma próxima, né? Tá bom. Quando a gente ficar muito rico, a gente manda o dinheiro. Manda o jatinho vir buscar ele, tá bom? Pai, fica com Deus. É isso aí. Tchau, pai. Tchau. Vai pela sombra que o sol tá quente. Tá bom. Tchau, meus queridos. Viagem longa. Tá mas... sentindo esse cheirinho? Europa? Eu peidei. Deus do céu. Ai. Mano, a gente tem que ir pra sala de imprensa, né? Será que é por ali mesmo? Eu acho que é virando a direita, esquerda, cima, baixo. Então vamos. Bem-vindos! Los muchachos, como foi a viagem de vocês? Arthur, Letícia, jornalistas querem saber como é que foi a viagem, chegaram bem, estão gostando aí? Muito medo do avião, quase caiu, mas a gente tá muito feliz de estar aqui na Europa. Achei que fosse mais frio, mas tá gostoso. Não, tô tranquilo, a gente tá muito feliz por ter chego bem e vamos ver o que vai acontecer agora. Les pas de viagem, as preparações para a estreia? Arthur, Letícia, ele quer saber se... Jornalista querem saber se vocês estão preparados para a estreia. É, a gente está muito mais do que preparado. Vamos tentar garantir os 3 pontos, jogar com muita força, muita garra. A gente veio do Brasil para jogar com muita raça. E meu nariz é muito grande, tá batendo na câmera. Peço desculpa aos jornalistas, mas a gente vai jogar com muita dedicação. Graças a Deus. Primeiramente, agradecer a Deus por estar aqui. A gente está muito feliz. Esta chegada, as madrinhas, os madris, os castelhanos fortes, pau, vai, sping, I love you, I kill teta, do patrão. Arthur, Letícia, ele pediu para vocês esticarem a camiseta e posar para as fotos. Momento das fotos agora, para todas as capas de jornal. Por la mente de las dos jóvenes, a Sergio le dicen que... Alô, Juninho? Alô? Juninho, deixa eu falar com você, cara. Urgente. Presta atenção. Vai pra tua casa, arruma a sua mala, se despede da sua família. Tô te esperando aqui no aeroporto. Não posso falar. É uma surpresa. Ó, pega seu passaporte. Não é sacanagem, cara. É verdade, tô falando sério. Vem pra cá agora, eu tô aqui já de mala pronta. Só vem. Depois eu te explico tudo com mais calma. Pode vir, tô te esperando. Agora, você tem 10 minutos. Beleza. Tô te esperando, falou. Ô Siri, cheguei. Meu, o que aconteceu? Olha o jeito que eu vi, com a roupa de treino, de chinelo. Que é isso? Eu nem consegui fazer a mala direito, não tem quase nada aqui. Juninho, depois eu explico. O que aconteceu, velho? Depois eu explico tudo. Você tá... Mas pra onde a gente tá indo? Eu nem tomei banho, tô sujo, mano. Só vem comigo, cara. Depois o que é? Mas você tem que me falar agora. Eu preciso dar uma resposta pra minha família. Eu falei que eu não sabia. Eles estão preocupados. Depois eu explico. Tá bom? Sem curiosidade, só vamos. Meu Deus. O que será que vai acontecer?